obrigação é mostrar a realidade financeira do Estado do Rio Grande do Sul, as nossas ações, o que nós praticamos até aqui e a caminhada que todos nós temos que realizar. Nós sabemos que a caminhada é longa, mas é preciso ter uma atitude permanente e se espera que isso seja compreendido por todos